E aí, galera, beleza? Aqui é o Sander do Domínio da Tecnologia e hoje eu vou trazer para vocês um vídeo no qual eu vou mostrar como instalar o Ubuntu no seu computador. Essa que é uma distribuição Linux muito utilizada, bastante difundida por ser bem simples, amigável e ter muitas opções de aplicativos que podem ser instalados de uma maneira bem prática no seu computador. Então eu vou dar alguns cortes no vídeo para que vocês não tenham que esperar telas de carregamento e coisas do tipo, vai ser um vídeo bem dinâmico. Então é isso aí, vamos lá! Primeiramente vamos pesquisar Ubuntu aqui no Google, a URL dele é essa aqui mesmo, www.ubuntu.com. Você pode clicar diretamente aqui em Download, e clicando aqui você vai chegar nessa tela Get Ubuntu. Vamos pegar aqui a versão Ubuntu Desktop. Clicando aqui, a gente vai chegar nessa tela, na qual temos disponíveis atualmente a versão 16.04.3, que é a versão de longo tempo de suporte, e a versão atual, que é a que eu vou instalar agora, 17.04. Então eu vou clicar aqui em Download. Vai chegar nessa outra telinha aqui, na qual você pode estar contribuindo com o desenvolvimento do projeto do Ubuntu. Eu recomendo que se você tiver um dinheirinho sobrando aí, se você não se importar, se você quiser contribuir para que esse projeto se torne cada vez maior, é interessante, você pode até fazer aqui a contribuição via Paypal. Se você não quiser, porque você não é obrigado, você pode clicar aqui no não agora, leve-me até o um download. Né? Not now, take me to the download. Então vou clicar aqui e agora o download vai começar automaticamente. Só esperar terminar esse downloadzinho aqui. Terminado o download, certifique-se de que há uma mídia dentro do seu drive de DVD e clique com o botão direito em cima da imagem gravar a imagem do disco. A partir daqui eu vou continuar com a instalação dentro de uma máquina virtual, mas para vocês vai ser bem parecido mesmo que seja num computador físico. É só vocês prestarem atenção no seguinte: eu vou iniciar minha máquina virtual. Então apertei F2, entrei no setup. Geralmente, setup você acessa pela tecla delete, esc, F2, como eu fiz agora. Então é só você prestar atenção enquanto o seu computador estiver inicializando. Ou caso não dê tempo de ver, você vai ter que ir testando uma por uma. Ou até pesquisar de acordo com o modelo da sua placa-mãe. Uma vez dentro do setup, identifique qual é o setor onde você vai alterar a ordem do boot. Então, no meu caso, antigamente ele estava configurado para que o HD estivesse aqui em primeiro lugar. E aí a máquina virtual já iniciava a partir do HD. Identifiquei aqui o meu drive de CD virtual, né, no caso, DVD também, e substituí o HD pelo CD na ordem do boot, na preferência, né, da ordem do boot. Feito isso, eu vou acessar aqui Exit Saving Changes, que é para ele salvar as alterações que eu acabei de fazer. E aí ele vai reiniciar a máquina virtual já a partir do DVD do Ubuntu. Vou aguardar alguns instantes aqui, se necessário, eu vou fazer o corte que eu já havia mencionado no vídeo. Então, prontinho, após o carregamento da mídia. Eu vou identificar aqui qual é a linguagem que eu quero utilizar para a instalação no caso aqui português do brasil e se você quiser apenas testar o ubuntu sem instalar no seu computador sem alterar nada do que já tem instalado nele você pode simplesmente clicar aqui e ir utilizando o sistema a partir do dvd mesmo por mais que você tenha algumas limitações de quando você reiniciar o micro algumas alterações ele não vai salvar e tudo mais é uma forma bem interessante de você tanto ver como é né, a experiência de utilizar um Linux, quanto também para você às vezes identificar alguns problemas que você pode ter no seu computador. Caso você tenha, por exemplo, ah, o meu Wi-Fi parou de funcionar no Windows. É, se você vier aqui pelo Ubuntu e de repente o Wi-Fi estiver funcionando, aí você já vai saber que não é um problema de hardware, é algum problema relacionado ao software. Então tá aí uma dica interessante para vocês. No caso eu quero instalar, então eu vou prosseguir aqui no instalar o Ubuntu. Isso aqui é uma coisa interessante. Se você tiver com pressa, quiser que a instalação vá logo, você poderia simplesmente continuar e ignorar isso aqui que você está vendo aqui na tela. Caso você queira ter um sistema já atualizado ao final da instalação. É interessante você marcar isso aqui, baixar atualizações enquanto instala o Ubuntu. No caso eu não vou marcar esse, mas esse segundo eu acho interessante marcar, que é para você poder ter acesso a outros tipos de codec, para poder rodar os áudios que você quiser, os tipos de formatos de vídeo que você costuma acessar. Então eu vou clicar aqui para instalar esses softwares de terceiros. Mas você não é obrigado a fazer isso. Posso clicar aqui em continuar agora. Então nesse caso eu estou fazendo uma instalação apenas do Ubuntu, como eu já havia mencionado. Então eu não vou criar um dual boot nem nada. Então nesse caso eu posso apagar o disco inteiro e reinstalar o Ubuntu. No caso ele está mostrando reinstalar porque ele já identificou que eu tinha um Ubuntu aqui. E eu vou marcar também esse LVM com a nova instalação do Ubuntu que isso é interessante para mim porque eu posso gerenciar as partições do meu Ubuntu e modificando elas mesmo depois ele já está instalado. Esse criptografar por segurança nova instalação serve para você dar uma segurança extra nos seus arquivos. Eu não vou fazer isso porque às vezes eu preciso acessar meus arquivos a partir de outro sistema, mas é uma opção para vocês também. Eu não vou vir aqui em opção avançada porque não há necessidade visto que eu vou Fazer simplesmente a instalação completa sem utilizar o boot nem nada. Então simplesmente vou clicar aqui em instalar agora. Aí ele quer que eu confirme aqui, né? escrever as mudanças nos discos, continuar. Então ele já vai identificar de acordo com o tamanho do meu HD, o tamanho que ele pode deixar para a instalação do Ubuntu e o tamanho da partição de swap né? da área de troca do Linux. Então, aqui eu vou identificar a minha localização, isso ajuda a configurar fuso horário e tudo mais. Chegando aqui na instalação do layout do teclado, além de escolher o idioma, você pode escolher algum layout específico para utilizar com o seu teclado. Você pode ir testando, selecionando alguns aqui, e testar as teclas para ver se elas estão funcionando corretamente. Se nenhuma das opções que ele te dá aqui funcionar corretamente, você pode clicar aqui em detectar layout do teclado. Aí ele pede para mim pressionar uma dessas teclas a seguir. Então eu vou pressionar essa, o Q também, o Z. Eu não tenho essa tecla específica no meu teclado, tá? Percebam que não é apenas um S, tem uma partezinha ali embaixo. Então eu vou responder aqui que não. A tecla seguinte está presente no seu teclado? É, já com acento? Não tenho. Então vou marcar aqui: C cedilha? Sim. Ele pegou aqui simplesmente português Brasil. Vou digitar aqui para testar: C cedilha. A com acento. Outro acento. Isso aí. Então ele detectou corretamente qual é o layout de teclado que eu estou utilizando aqui. Vou apenas clicar aqui em. Continuar então e vou continuar com a instalação da conta aqui. Então, quem é você? Eu vou colocar o nome do canal, o nome do computador, vou deixar do jeito que ficou aqui. O nome de usuário ficou apenas o primeiro nome que eu utilizei ali, não tem porque eu modificar. Mas eu vou modificar sim. Pronto. E aí, a senha, eu vou colocar uma senha bem elaborada. 1, 2, 3, 4 no meu caso aqui, porque eu estou gravando. Mas vocês criam uma senha mais adequada. Iniciar a sessão automaticamente? Não quero. Eu quero que ele solicite a minha senha para entrar. Se você quiser mais segurança com seus arquivos, você pode marcar aqui para criptografar. Mas se você perder a senha, você vai ter um trabalho para recuperar esses arquivos. Então, no meu caso, eu não vou marcar. Vou clicar aqui em continuar. Acho que ele já pediu tudo que ele precisava. Então, agora ele simplesmente vai continuar a instalação. Assim que terminar, eu vou poder reiniciar o computador. Vou deixar rodando aqui. Se tiver alguma novidade, eu paro e explico para vocês. Concluída a instalação, vou clicar aqui em reiniciar agora, vou entrar novamente aqui no setup, substituir CD-ROM por hard drive, para ele ir diretamente agora para a minha instalação que eu já concluí, e novamente vou sair salvando as alterações e confirmando. Então agora ele vai iniciar a partir do sistema que já está instalado no meu computador. Então, terminando aqui, vou colocar a senha super secreta, vamos ver ela entrar na interface. Acabei de instalar o Ubuntu na minha máquina virtual e vou fazer mais um vídeo mostrando como configurar algumas coisinhas, alguns detalhes para deixar ele no ponto para você poder utilizar e usufruir da melhor forma possível deste excelente sistema. Gratuito e bastante estável. Então é isso aí, pessoal. Se você gostou desse vídeo, lembra de clicar aqui no gostei, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, mostra para um amigo que isso aqui ajuda bastante na divulgação do canal e me incentiva a continuar trazendo mais conteúdo interessante para vocês. Então é isso aí, valeu, falou e até!